Eu fiquei 50 minutos com o creme e o amido de milho no cabelo. Agora eu vou enxaguar e finalizar. Espero que meu cabelo fique... Cabele. Tô vendo muito Joyce. Espero que meu cabelo fique bonito. Todos nós esperamos. Em nome de Jesus. Amém. Olha isso. Olha esse cabelo, que bosta, espero que ele fique... Não, eu sei que ele vai ficar bonitinho quando secar, mas eu não gosto do meu cabelo baixo, então pra mim tá feio assim. O corte não tá dando pra ver assim também não, porque tá parecendo que tá bem menor, mas não tá tão menor assim. Enfim, vamos. Espero que dê pra ouvir o que eu disse, né? Eu tô olhando pra cá e não pra cá, olha. Mas é estranho me ver assim com o cabelo muito baixo. Toda vez que eu corto ele fica muito baixo. Não sei porquê, não sei o que acontece.
brilhar mais que o sol. Tutorial de como brilhar mais que o sol. Bom, eu vou tirar as fotos e eu vou colocar agora na tela as fotos para vocês verem como ficaram. Se eu conseguir tirar, né? Se eu não conseguir, vai ser com o cabelo molhado mesmo, tá? Assim parece que o meu cabelo tá muito grande. Mas é verdade. Vou colocar uma foto do antes e do depois pra vocês aí na tela. Meu cabelo na frente encolhe muito, então por isso quando eu pranchei ele ficou muito grande. Passado que tinha ficado uma bosta. Hoje até que ficou bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do meu novo corte de cabelo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Vai ter muito mais vídeos de agora pra frente, porque eu vou postar duas vezes na semana, aos domingos e quartas, às 6 horas da tarde, ok? Então acompanhe o canal, se inscrevam, me sigam nas redes sociais pra não perder nada, nenhuma foto. Eu posto foto no Instagram quase todo dia, todas fotos lindas, não é só da minha cara, ok? E é isso, gente. Fiquem agora com as minhas fotos.